Alô? Alô? Oi, esqueci de desmontar. O meu crashou de novo. De novo. É, eu tô postando vídeo. Mas eu já te convidei, Ghost Freguês em todos os códigos. Ah, não. Deixa eu ver que salão cair, velho. Oh, vê o meu último status. Que tá aí, na moral. Entra que eu vou jogar multiplayer. Não, eu já tô na partida aqui. Tô na Quita. partida boa já. Se não quitar, eu vou te travar. Já tô com o meu notebook aqui do meu Ah. lado. Porra, Vai por quitar? quê? Já vou. Ó, beleza, tô ligando o notebook, tá fudido. Porra, mano, por quê? Qual que você Mano, qual que prefere? é. Trava Fênix, trava chip ou explode celular? Eu já saí. Eu tô com o PC aqui na minha mão, então entra logo. Se você não entrar em 10 segundos, nada vai fazer eu Aí! reverter. Carrega, carrega. Mano, qualquer dia desligou 10, isso, instalou um aplicativo antes de travar zap. 9, 8. Carrega! Meu Deus! Seis, cinco. Ah tá, ah tá. Ô, tira essa contag, põe esse PFC na moral. É, por aí. Senão eu te travo. Ah, qualquer dia desse eu vou colocar muito trava-zap vendo no celular. Ué? Que? O último jogo lagou. Põe aí SPFC, senão já sabe. Carrega! Porra, vão derrar. Que jogo lixo. Se você não voltar SPFC em 10, 20 segundos, já sabe. Que eu tô com o meu note ligado. Porra, mano, eu odeio esse jogo de Coloca trava. tudo em letra maiúscula. Vai, Davi. Seria legal 20, se o jogo não começasse a lagar, né? 19, 18, 17. Mano, quando você tenta colocar aqui 16. a letra, o jogo laga. Coloca tudo maiúsculo. Eu já coloquei. 15, 14. Eu já coloquei. Ah, perfeito. Coloca uma noite tá aqui, eu quero pegar headshot. Tem no tetão? Tem. Puxa TDM padrão. Ah, mano, quero não que tal, velho. Eu quero pegar headshot. Se vê na Q-Town no TDM padrão, a gente vai. É porque não tá achando salão da Q-Town. Assim, eu achei uma de primeira. Jungle. Jungle é boa Ah, pra headshot. não, é bom pra camperar. Será que eu tenho que fazer uma classe de Vendetta pra pegar headshot? Vendetta é a máquina de headshot. Ei, topa madrugar hoje é pegando headshot. Eu quero pegar diamante nas SMG e no assalto até Não amanhã. sei. Não Topa. sei. É Zero legal vem de você achar dia essa zero. sala no meu quarto. Pesquise sobre. Sala boa. Eu vou de.
Nômade. Vou jogar de Ecohawk. Ecohawk? É. Eu tenho todas as Então armas tinha dele, inimigo. paga. Opa! Ah, Ah, tá, não. não tá, não. Você tá no meu time. Caralho, eu já ia ficar feliz, velho. Eu ia puxar logo uma besta, tá ligado? Mata-mata em equipe. Pagamos por abate. Não deixem sobreviver. Eita, porra! Matra tricolor, caralho, eu tô jogando com o irmão aqui. Eu lembro que tem uma comunidade muito forte de BO4 nesse jogo. Quer Beleza. dizer, de São Paulo nesse jogo. Acabei com o Prophet. Acabei com o Prophet. Caraca. Em cima, já. Pronta para usar inter. Espectro neutralizado. Sanguinário. Caralho. Ah, tá de game teu gay, né? Tem que deixar eu puto, né, velho? Sempre. O corte que eu mais. O corte que eu mais fiquei puto na minha vida inteira foi o. Só você ia falar com o Jor. É, o Kodor também. O Kodor não pode tomar muita raiva. E essa porta Esse aqui aqui eu fui também. mais feliz do que triste. Eu fico mais triste e puto. Caralho, é com o Hulk! Que utilizando o sinalizador de inserção porra tática. é com o Hulk? Perdemos o controle. É a do Bore. Perseguidora eliminada. Tomamos a liderança. Um cara com sinalizador de bagulho inserção tática aliado desativado. Estamos perdendo a luta. Ai, filha de uma puta do caralho. Porra, não morre! O cara tá com a mesma arma que a minha. Eu morro e ele não. Eu não entendi nada que aconteceu ali atrás. Preciso pegar headshot também. Esse mapa que é ruim pra headshot. Tem que pegar um mapa. Aquele control lá, eu acho que é control o nome. Aquele mapa lá é bom pra headshot. Ah, foi o modo. Já era. Estamos vencendo esta luta. É modo control. Mano, eu odeio Não, demais. não é modo. É, tem um mapa, que é aquele lá que tem É o modo, é Urbante. modo. Vai se fuder, Davi. Ah não, é mesmo, lembrei. É, então, aquele mapa lá que, tipo assim. Caralho, eu não sei explicar, mas eu só sei que, tipo assim, tem uns bagulho de veículo, tá ligado? Do BO2. É Arsenal. Ah, é isso aí, Arsenal, Arsenal. Arame instalado. Ei, bora ficar camperando pra pegar headshot. Camperar nesse mapa aqui é uma tristeza, mano, é sério mesmo. Mas esse mapa aqui foi feito pra camperar. Nômade destruído. Ó. Inimigo destruído. Cara de brinquedo, mano. Cara muito difícil. Olha o streak, mané. Caralho, pegou um triple kill bonito, boa. Uhum. Pera aí, vem aqui atrás comigo, vem aqui atrás comigo. Tá vendo o cara aqui, ó. Acima, iniciando operações de vigilância. Executando Ice Pick, só observem. Pô, não, o cara tá de tempestade, ligando viu, vindo serviço aos mestres de controle. Aqui é a tempestade do cara. Sinalizador de inserção tática aliado desativado. Achou. Perdemos o controle. Ah, mano, eu ia pegar um headshot e apareceu esse gay aí de tempestade, mano. Matei o cara pelo menos. Ó o cachorrão do Davi, mané. Caralho, me matou 10 de cachorro aí. Contato. Passamos à frente. Dogs. I hate dogs. Ah, eles nerfaram um dog. Você lembra no lançamento do BO4 que o dog era aí, meu pai? Eu lembro. Tô carregando. Ah, ok, o cara tá de. Esse Estamos cara aí perdendo tem. A luta. Cara de. Firebreak eliminado.
Tomamos a liderança. Morri. Destruído. Mama, pega aqui, vai, ô filha da puta de AN do caralho. Atrás, Dan. Tô cá atrás. Isso vai arruinar o dia de alguém. Perseguidor inoperante. Nossa! Cara aqui de Annihilator tá brabo. Cachorro! Utilizando o sinalizador de inserção tática. Manda um ataque ao solo com Thrasher. Eu lembro que o cachorro com aquela arma lá que eu tenho, que é a Stingray, o bicho morre com dois tapas. Tentando invadir nosso sistema. Sinalizador de inserção tática aliado desativado. Seu sistema foi infectado por um ataque inimigo. Atrás, Ghost, atrás, Ghost, atrás, Ghost. Seu sistema vamos de perder, atirado. Inimigo. Quê? Teammate chegando já atirado. Teammate? É. Volta aqui, ó, Gade, velho. Tô jogando muito aqui, mané. Só vocês aí, esses tangueiros aí que não joga porra nenhuma. E esse mod Ghost aí que ele fica jogando de VMP? Mano, que jogo de VMP que eu não tenho nada. É Ghost contra Ghost, mané. O cara puxou a Peacekeeper, mané. Eu lembro que eu peguei a Peacekeeper no dia que lançou. Iniciando operação com Ice Peak. Que é aquela arma de Trevis, lembra? É, a Stingray, pô. É. Vante inimigo acima. Ah, meu, me mama. Seu corno. Iniciando operação com Ice Peak. Arame pronto. Ah, como não sei que headshot esses caras, mano. Ah, é, tem que usar mira mira refletor ajuda pra pegar headshot, né? Sim, pelo menos eu acho. Vou colocar. Perdemos. Ah. Porra, eu joguei nem pra caralho. Fiquei em primeiro, vocês velho. Cairão no esquecimento. Esse, eu fiquei em terceiro. Engraçado, né? Nós ah, fui eu, a player of the game. Engraçado. Nossa, quem pegou streak e não ganhou. Aí o cara, o time pegou meu streak e ganharam. Essa aqui foi bonita, se liga. Deixa eu ver. Cara parado, foda-se. Aí eu matei mais dois, só que não mostrou. Aí, ó. Destruído. Esses dois aí eu tinha matado. Pô. Beleza, agora bora tempo. Agora vamos torcer pra que vem o Arsenal. O Arsenal é um mapa melhor do que a aquele mapa lá que chama, como é que é? Altir. Não lembro, cara. O nome, os nomes assim de cara. Não lembro como é que é o nome da porra no mapa. Você fala do Outbreak, esse mapa aí é. Contraband, pode... Contraband é mal, volta com o Contraband. Contraband? É. Ah, deixa eu ver se eu lembro. Aí eu peguei duas reservas, mas. Eu vou usar VMP. Cadê? Eu tenho classe de VMP? Eu vou jogar de MX9, MX9 é boa nesse mapa. Eu jogar de VMP, mas por um motivo, sabe qual? Qual? É... tipo... como é que fala? É... desafio. Matar 50 negros de submetralhadora. É submetralhadora? Beleza. Submetralhadora. Moleque!
Se eu quisesse apelar, eu jogava de besta. Besta, porra, eu de besta. Ah, você lembra dessa dança aqui, Dan? Qual? O cachorro. Sério? Não, carregou agora. É que tava super carregado. Mano, o servidor. Não. Mano, por que o Goku Hero 4 tem uma conexão Vamos terrível acabar e os com piores isso. crashes Tenho da mais o que história? fazer. Não sei. Talvez seja que um careca, talvez seja muito apressado. O careca aí, que ninguém sabe quem é. XMP, mano. Quero ver quem segura o pai. Puxei MX9. Mas tu Bora quer lá. pegar Dark Matter porque falta quantas armas? Falta tudo, mas eu consigo até o final do mês. Duvida. Meu cu. Até do mês que vem. Se eu ficar só jogando no BO4 e mandar o BO4 tomar no cu. Olha os Ô, oh, mano. batata! Represente a companhia. Nos deu. Pô, é impressionante como o nego consegue me matar com uma Estamos vencendo facilidade. esta luta. O cara usa blindagem, gente. Você não Até tá falou. em abril de 2018 não, seu filho de uma puta. Mama. Perdemos o controle. Ah, vai tomar no teu cu, cara. Porra, VMP foi Pronta nerfado, para usar certeza. interferidor. Antes de lançarem na Plus, nerfaram essa porra, porque caralho, cara. Cara de Demon, mano. A demo é boa. A demo é boa com aquele mod operator dela. O mod operator da Então, demo, abatido. porra. Ela tem sim, a Ela não tem Demon. mod operator. Tem não, cara. Certeza? Confundi. Deixa eu ver quanto já foi. Foi 2. Tem que mandar 50. Interferidor saindo. Ah, pega aqui na minha rola, velho, seus filha da puta do caralho. Ah, inverteu o respawn. Sinalizador Porra, de nessa. inserção tática online. Hã? Tomamos o controle. Nômade já era. Pega essa aí, otário. Pegou avante? Boa. Estamos perdendo a luta. Crash abatido. Nem foi avante. Sinalizador de Ah, inserção agora eu tô tática tirando aliado carteirada. desativado. Já era. Estamos Seminário. Perímetro do baixo estabelecido em 10 mil pés. Pô, é tudo pra esse moleque aqui, velho. Vem comigo aqui, velho. Interferidor Quer pronto. eles aqui? Destruído. O cara tá campeando de KN, mano. Ah, velho, eu pedi meu streak, mano. O cara campeando de KN, velho. Cara, É, você vai pegar deck mesmo esse jogo sim. Vai sim. Eu vou tentar. Beleza, vou até tentar, né? Que aquela última vez eu tava quase ganhando, pegando a primeira. Arame de concertina destruído. Códigos de autorização capturados. Invadindo. Venham me pegar, seus cornos. Hellstorm. Hellstorm, por que me deu? Um Hellstorm. Helicóptero de franco atirador. Boa. Vou torcer pra quem tem nenhum cara de gosto. Ai, acabou minha munição, cara. Eu tava com 12 de streak. Vai tomar no cu. Era só uma kill, velho. O cara só me deu uma rajada na cabeça. Eu morri. Puta, eu fui burro. Eu não vi que minha munição tava acabando. Demo, velho, que é isso? Isso, viado.
Eliminado. Obrigado, avião. Opa, aqui eu dei da bem. Comando, preciso de vocês em cima. Todo mundo recebeu o que precisa. Obrigada. O cara tá no mar, é isso mesmo que eu vi? Eu não sei. Ai, quase morri. Nômade morto. Nômade. Inimigo destruído. Outro seminário. Moleque! Boa. Não vou nem me empolgar, mas... Mano, seria que se os caras não ficassem pulando tanto, viu? Torque morreu. Mais um Redstormer. Só que eu já vou lançar, hein? Você tá jogando bem, viu, Domo? Tipo, de 3 anos atrás. Matei 2. Inspirado. Mais um helicóptero de fogo atirador. Eu vou pular aqui pra não morrer. É que o cachorro não me pega. Mano, eu perdi muito com headshots. Executando Ice Pick, só observem. Nosso sinalizador de inserção. Ativando tática está desativado. O cachorro sabe nadar. Ativando o ataque, a vulnerabilidade. É bom criar caos. Pronta para usar interferidor. Cadê esses caras, velho? É, a gente jogou bem, viu, essa partida. Eu joguei bem! Eu joguei bem! É, você pegou esse streak. Isso é bom, mas todo mundo jogou bem, não, se não para falar a verdade, né? Ah, mano, mas os caras não estão aparecendo, velho. É que os caras estão recuando. Ah, olha que incrível! Os caras estão pirando de ver. Esse aí é profissional do Warzone. Eliminado. Gosto de morrer 5. Ah não, eu peguei em P12. Ô Davi, tô no streak bolado aqui, velho. Consegui me ajudar. Ah, tá terminando. Mais um Storm. Pegar headshot. Meu Deus, velho. Acho que é a minha melhor parte desse jogo aqui, se pá, ou não. É muito bom pegar essa caixa. Mais um helicóptero de franco-atiradores. É sério? Não é nem meme. Nossa, coloca no seu canal, pode no seu canal. Eu vou postar, óbvio. Ah, o filho da puta me matou, eu tava com 17, imagina se o nuclear viesse. Nossa. Não, moleque, eu falei que esse mapa era bom, eu falei, Davi, vota nesse mapa. É, essa agora tá meio vacilando. Porra, aí também é foda, hein, velho. Tava jogando tão bem. Nosso sinalizador de inserção tática. Não é helicóptero. Não, não. Caralho, mano, sabe o que aconteceu? O cara lagou. Moleque, é o deus do Call of Duty Black Ops 4. Não tem como. E quem foi o cara que ganhou? Vou jogar da parte. Crash morto em ação. Ajax abatido. Mano, você jogou muito, viu, Zé? Porra, jogou muito streak. Caralho, irmão. E aí, já postou no canal? Não, eu tô postando. Não, eu deixo na sala aqui ainda, por causa que tem chance altíssima de dar merda, velho. E cair uma sala super hard viciada. Beleza?
Ok. Olha quanto faca. Meu Deus, velho. Ah, mano. Puta que pariu, né, Davi? Puta, o pai, quando decide jogar, não tem como. Não tem como. Ah, esse mapa. Ah,